Uma vez um mestre convidou os seus discípulos para juntos acenderem uma fogueira. Então, enquanto estavam ali acendendo a fogueira, ele disse assim: a vida profissional é como um homem que se dispõe a acender uma fogueira. No início, ele tem que conviver com o desconforto da fumaça, que muitas vezes dificulta até a respiração, as coisas ficam nebulosas, ele não consegue enxergar direito. É assim a conquista na vida pessoal e na vida profissional. No início, você lida com desconforto, você lida com dificuldades, até mesmo fica na escuridão, não enxergando aonde isso vai dar. Mas depois que o fogo acende, a fumaça desaparece, e então você desfruta do calor do fogo e consegue enxergar as coisas nitidamente. Aí um discípulo perguntou para ele: mas mestre, e se alguém acender o fogo para a gente só desfrutar do calor do fogo, sem ter o desconforto da fumaça? Ele disse: então esse é um péssimo líder, porque se ele acender o fogo, ele pode levar o fogo para onde ele quiser, e então deixar todo mundo seguindo ele cegamente, dependendo dele, porque ele detém o fogo. O bom líder, ele permite que o liderado passe pela fase de respirar a fumaça, passe pela fase de não enxergar nada, até que ele, por si só, conquiste o fogo límpido, conquiste o calor do fogo e consiga desfrutar daquilo que ele mesmo conquistou. O bom líder, ele está junto ali na fogueira, ele ajuda a acender o fogo, mas ele não faz tudo sozinho, ele não faz e entrega pronto para o liderado, porque se fizer assim, além de ele estar prejudicando o liderado, consciente ou inconscientemente, ele estará tendo o poder nas mãos, o poder de levar esse liderado para onde ele quer. Isso não é um líder, isso é um falso líder. Então, o verdadeiro líder, ele está junto, ele direciona, mas ele não faz pelo liderado, ele ensina o liderado a fazer. Você que é líder, pense nisso.